Escuta o velho. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pessoal, sabe aquelas sobras que você vai deixando no canto de projetos que você faz e depois não sabe o que fazer, vai acumulando, acumulando? Olha só, um projeto top para você ganhar dinheiro, fácil de fazer. Eu usei pinos, como você está vendo aí, e eu tinha uns pedaços de sarrafos de 2x2 de tauari, mas você pode usar a madeira que você tiver aí, né? Cambará, tauari, pino, cedrinho. Uma maravilha, o resultado final excelente. Peço que você não adiante o vídeo. E se você gostar, deixa aquele like, divulgue nas suas redes sociais para dar uma força para o canal. Mas sem mais delongas, segue o vídeo.
Então galera, olha só que resultado bacana, muito simples de fazer. Vocês acompanharam o vídeo, material que sobra dos projetos antigos, uma peça versátil que você pode colocar em qualquer canto da casa e ainda ganhar um dinheiro extra vendendo aí na sua região. Eu quero agradecer a todos aí que estão comigo até o final, pedindo aquele like, aquela força de sempre. Divulguem em suas redes sociais, compartilhe esse vídeo. E agradecer também a Cupins de Aço, link na descrição. Essa lixa maravilhosa aí que adianta bastante o trabalho. Agradecer também a Dry Leve, que está sempre com a gente em todos os projetos. Link na descrição, dá uma conferida em todos os produtos. Além desse que eu usei, tem uma gama incrível da construção civil e marcenaria. Cupom de desconto ATELIEMARITOM. Dá uma conferida que vale a pena. No mais, só tenho a agradecer a todos, fiquem todos com Deus, aquele forte abraço de sempre e até o próximo vídeo. Valeu!